Antes de começar o vídeo, eu quero saber, quem aí tá ansioso pro inverno chegar? Pouco debate que já vai fechar e não adianta chorar. Gente do céu, que calor é esse? Pelo amor de Deus! Bom, mas o que eu quero falar com vocês hoje é que neste vídeo teremos mais um flashback. Eu vi os comentários do último vídeo que eu postei aqui dessa série no canal e vocês adoraram voltar um pouquinho pra 2008, relembrar o que fazia muito sucesso na nossa adolescência. E um jeito muito bom de voltar no tempo é encontrar, ops, coisas como essa durante a mudança. Olha, gente, essa capa, Cutie Girl. Tá vendo? A capa meio feia, né? O que aconteceu com a Bruna daquela época que escolheu essa capa entre tantas capas bonitas da papelaria? Esse caderno aqui era uma espécie de agenda que eu anotava todas as coisas que eu gostava, todas as músicas que eu estava ouvindo. E assim, eu ainda não abri, eu não sei exatamente de que ano é, eu não sei o que me espera aqui, mas eu vou voltar no tempo junto com vocês, então... Aí já começamos com pá! Esta colagem aqui, as minhas inspirações da época. Então tem a Avril Lavigne, claro, tem o Bruno Galhaço, não sei porque tem ele aqui, mas tem. Tatu? É Tatu que fala? Aquela banda? Tatu? Não sei. Mas é uma banda dessas duas meninas aqui que eu era super fã. Elas cantavam aquela música assim... Todas as músicas que passavam na Malhação eram músicas que faziam sucesso. Então essa música era de Malhação, obviamente era a música que eu mais amava na época. Temos aqui Emily, maravilhosa, Evanescence. Temos Avril Lavigne de novo. Temos Anahí. Olha a Anahí, que linda. Temos Harry Potter. Tem a Peach. Tem o Felipe Dillon. Felipe Dillon. Tem o Kaique Brito. A Fernanda Vasconcelos. Que eu tive a honra de encontrá-la no salão uma vez, num trabalho. Aí eu fiquei meio tipo... Oh, meu Deus, meu Deus. Aí eu pedi pra tirar foto com ela. Ela foi super fofa. Passando a página, temos quem? NX0, gente. De... Olha como ele tá diferente nessa foto, tipo, de como ele é hoje. Aí nessa página temos quem? Uma colagem de um cara que eu não lembro mais quem é. Mas o que é mais engraçado é o que tá escrito aqui. O Matheus é mais feio. Se a menina ficar com ele, vai ter morte. Edu, amo você sempre. Lindo demais. Gente, quem é Matheus? Acho que é personagem de Malhação, né? Pelo que eu me lembro, posso estar enganada, porém, fica um aviso pra você, menina. Lá tem a letra da música Lenda, do Sandy Júnior, um clássico da época, seja lá que época for essa, que é... Bem lá no céu, uma lua existe. Você escuta aí. Vivendo só no seu mundo triste. Eu tinha aquele CD da dupla Sandy Júnior que você trocava a capa, sabe? Quatro estações. Eu era apaixonada. Eu vivia com aquele CD dentro da bolsa. Eu amava aquela capa. Até aqui temos o quê? Uma música da Luca, eu acho. É, não tem o nome da música, mas é a Luca, porque tem a Luca aqui. E aí tá escrito, música perfeita, papas na língua e Luca, mistura que deu super certo. Gente, por que eu tava escrevendo isso no meu caderno? Não sei. Mas aí é uma música, eu acho que chama A Aposta. Eu lembro até hoje o ritmo, ó. Eu falo sério, ela fala que me adora, da boca pra fora e perde a razão, e me devora viva ali na mesma hora. Alguém lembra dessa música? É boa essa música da verdade, tá? Quando a chuva passar, da Ivete Sangalo. Aí tem uma foto da Ivete Sangalo maravilhosa aqui. Opa, agora sim estamos falando. Temos aqui o Chad. Carinha que é o Rafa. Carinha que o Rafa é fake. Temos até um gancho do último vídeo, ó. Carinha que o Rafa é fake. Ele é buitinho. Pô, fez nova Cinderela com a Hillary. Tá bom pra vocês? Aí aqui temos o cara que eu sou apaixonada até hoje, que é o Benjamin, o Ryan de DLC. Ryan de DLC, o segundo loiro mais lindo do mundo. Ele fez par com a Marissa na série. Lindo demais. Show! Aí aqui tem o Duda Nagli, que agora tá namorando a Sabrina Sato. Confesso que eu tinha uma paixão platônica por ele na minha adolescência. Duda, pra mim, um dos brasileiros mais lindos. Não é loiro, mas é perfo. Ele é ator e já fez várias novelas legais e que eu mais me lembro é Páginas da Vida. Entendi. Harry Potter, Dani. Intimidade, Dani. Como sempre, super, hiper lindo e a cada dia ele fica mais fofo. Aqui tem uma colagem de DLC. Série muito foda. Pena que a Marisa morre no final. Não é no final, esse é o problema. Não é no final, é no meio! Quem matou a Marisa, gente? Pelo amor de Deus.
o inesquecível Matheus, Gustavo. Ai, gente, eu lembro desse cara na Malhação, vocês lembram dele, ó? Matheus. Tem uma ceninha daquele filme Como Se Fosse a Primeira Vez, aí tem a minha resenha. Filme muito foda, com PH, o melhor que eu já vi. A menina tem uma doença que a faz esquecer de tudo. E o nosso colega tem que reconquistá-la a cada dia. Né? Então tá. Aí aqui tem o Zeke, várias colagens do Zeke. Ele joga basquete, mas eu prefiro tênis, sabe? Por que eu prefiro tênis? Não entendi, não. Daí aqui temos NX0, Além de Mim. Sim, eu escrevi toda a letra da música à mão. Aí aqui temos mais Sandy Júnior, Olha o Que Amor Me Faz. Daí aqui temos mais uma música, Marisa Monte. Olha só, gente, eu tava aprendendo violão na época. No Fundo do Coração, Sandy Júnior, As Quatro Estações, KLB, A Dor Desse Amor. Apenas clássicos. Paixão Platônica. Opa, que tá caindo tudo aqui. Aí tem Dulce Maria, Maravilhosa. Mais o quê? Ai, gente, esses dias eu tava gravando uns snaps falando sobre o DVD do RBD que eu estava assistindo e resolvi compartilhar este momento porque eu sinto muita saudade de Rebelde. Muitas saudades. Aliás, essa foi uma das únicas bandas que eu fui realmente fã. Fã nível chorar, fã nível saber tudo da banda, dos artistas e ter fã clube. Então, morro de saudades. Sei que a Dulce Maria e cada um tem sua carreira independente, mas eu sinto saudade da época mesmo, sabe? Da banda, dos shows, de ver o DVD. Enfim, um trauma nunca ter assistido um show do RBD. Daí viramos a página, depois de RBD temos o quê? MC Marcinho, a música Quero Seu Amor, Bruna, escrito embaixo. Minha princesa, quanto tempo se passou, até pensava que acabou nosso amor. Nas noites frias eu lembrava de você, e hoje me pergunto como fui te esquecer. Fórmula de Bhaskara não lembra, porém a música do MC Marcinho está o quê? Na ponta da língua. Gente, eu não sei se foi assim em todos os lugares, mas lá no interior era muito comum, assim, todo mundo ouvia aquele funk com melodia, sabe? Aquele funk mais light. Inclusive, todo mundo tinha o CD e sabia cantar as músicas. Eu acho que era pancadão, não sei. Mas era um CD que todo ano eles lançavam com funks. E aí, essa era uma das músicas que eu amava. Inclusive, foi tema de várias paixões platônicas que tive na época. Temos aqui a Lavigne, Don't Tell Me. Adoro cantar essa música no karaokê. Aliás, vocês gostam de karaokê? Eu amo ficar cantando no karaokê. E uma das músicas que eu sempre canto até hoje é essa daqui, da Avril Lavigne. Lança CD novo logo, mulher. Obrigada. Aí temos mais músicas da Avril Lavigne. Aí temos algumas colagens. Tem Ser ou Parecer aqui. Vou cantar? Será que vou cantar? Vou cantar. Ser ou parecer, quem imaginas não vai me fazer a dona da tua vida. Se não me miras, não misturando português com espanhol, mas tá ótimo. Final, para terminar o vídeo com chave de ouro, temos o quê? Eu, naquela época... Gente, olha essa foto. Olha essa foto! O meu cabelo era mais cacheadinho. Eu tinha os meus caninos, nasceram aqui em cima. Então toda foto eu tirava assim, ó. Reparem. Isso aí. Bruna Vieira, 18/5/94, o ano que eu nasci. E este foi um dos cadernos que eu encontrei aqui na mudança, que eu ainda guardo com muito carinho, porque é muito legal você ser fã, você ter tempo de ser fã, você curtir muito, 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 muito essa época da sua vida. Aliás, falando nisso, eu tenho um convite pra fazer pra vocês. Já cheguei mais pertinho pra contar a novidade, meio que segredo, pra dar a dica pra vocês que me acompanham aqui no canal. A Coca-Cola tá organizando um mega festival de música e sabe quem vai cantar? Sim, nós, youtubers. Não eu, pois não sei cantar. Porém, os maiores youtubers cantores do Brasil estarão lá. E você também pode participar, sabe como? É só juntar as tampinhas da Coca e cadastrar lá no site. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês, mas é o seguinte, eu quero muito que você, caro
inscrito que está assistindo este vídeo, ganhe e o quê? Me convide, porque o vencedor pode levar 100 pessoas para assistir o festival. Sim, eu não falei errado. Deu a louca na produção. Sim, 100 pessoas você vai levar nesse festival. E não é nada não, mas aqui eu, como youtuber que estou contando pra você sobre esse festival, quero o meu convite. Até porque a promoção vai rolar até o dia 13 de maio. E sabe o que acontece no dia 18 de maio? Sim, o meu aniversário. Então eu quero isso de presente. Trato feito? Espero que sim. Juntando as tampinhas, além de concorrer a essas experiências malucas que a Coca-Cola proporciona, você ainda pode ganhar prêmios exclusivos, tipo este boneco maravilhoso que eu postei no meu Insta esses dias e várias pessoas comentaram onde vende, de que marca é. É da Coca-Cola. Mas não tem só esse não, temos também a opção... Porra, que testa grudada. Temos também a opção verde. E também temos a opção óculos, vou colocando tudo aqui. Temos também copos, e este copo é maravilhoso, porque ele parece um copo normal, porém ele é largo e cabe muito a Coca-Cola aqui dentro. E carteiras também, gente, olha só que bonitinha a estampa dessa. Enfim, produtos exclusivos da Coca-Cola, então fiquem de olho, vou deixar o link aqui na descrição pra vocês, tá bom? Bom, é isso, podemos finalizar este vídeo. Nostalgia feita aqui, amei lembrar da minha adolescência e passar um pouquinho de vergonha pra vocês. Agora eu quero saber quem são as pessoas que vocês mais admiram no mundo, tipo bandas que vocês são realmente fãs, bandas ou artistas, youtubers, enfim, quero saber o que vocês estão ouvindo por aí, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo, tchau!